6713 com a JF620. Com a plataforma área total. Grande, né? É um pneu balão. É o mesmo pneu que aquela colhedeira do Paulo, né? É. Parece brinquedo perto do outro. Esse outro era só dando um pega e esse daí sem parar. Corta. Eu tenho que cortar essa situação quase tudo. Tu viu que ele aperta no botão, bicho? Não, não é automático, não. É embreagem eletro-hidráulica. É, né? É. Ele ainda é caixa mecânica. Ele é caixa mecânica? É. E a tração dele dianteira é uma outra marca velha, nojenta lá. Aquela é dona, menino. E é? Melhor que tem? É, não. Você não conhece trator não, desse cara dona é ruim, hein? O Fendt só usa dona nos trator grandes. O Fendt só usa dona? Nos grandes. Tem 5 carradas ou é? 4. 4. Acho que tem 5 ali. Né? Firma rica também. Menino? Isso aí quase pediu o fenico, viu, Lucas? Lá é um outro, vai podar. Ô, tratorzão bravo, viu? Tá pegando bem? Tá. Pra frente, é buraco. Já tem a palha, né? É. A bica mexia todo o tempo. Traçar pra rá. Traçar um dia feio, hein? É. Ele não muda nem um toco quando pega os maços de capim, né?
já vai enchendo, já?